Fala moçada, mais um dia de GIG Cup. Último dia, vamos pegar os equipamentos para fazer a passagem na última pista. A pista que tem 4 estágios, é uma das pistas mais complexas. E os favoritos, ó: Japão, Taiwan, República Tcheca, Itália. Itália também fez um tempo muito foda ontem na pista, ganharam um prêmio aí. E vamos lá pegar os equipamentos, começar a ajeitar para a prova. Aqui é o teste de equipamento, cada um tem 4 minutos durante o dia. Entra na fila, pega ali 4 minutos para testar, roupar, para ver se o equipamento tá certinho. Estamos passando o último briefing. Passamos aqui as últimas instruções e vamos lá, vamos final da GIG Cup CQB. Essa é a prova mais complexa, que tem muita coisa para fazer. Uma prova também que dá muito DQ, muito detalhe, muita regrinha. E vamos lá agora. Os equipamentos já tudo no jeito. Vou mostrar uns petzinhos que eu ganhei aqui, ó. Pessoal da Polônia. Os petzinhos do Hard Effect. Esse aqui, só quem participa que ganha. E eu trouxe alguns também para distribuir pra galera. Já ajeitando as coisas dele, ó. O Rafinha ajeitando as coisas dele. E bora lá, a gente vai ser o terceiro time a passar, logo depois o time dos meninos do Brasil, do Matheus e do Hélio, vou também mostrar pra vocês a passada deles. E é isso, velho, vamos pra cima, vamos pra mais uma experiência. A adrenalina bate muito alto, vocês não estão ligados o tanto que a adrenalina bate. O que você tá fazendo, velho? É, ioiô? Muita bandoleira, abandonou a galera aqui. A bandoleira, né? Muita gente deixou a arma cair, velho, e a arma cair perde pontuação. Pelo menos isso a gente não errou, né? A arma nunca caiu e... Mesmo que a gente vai precisar usar as mãos. É porque, na verdade, nas outras competições, você tinha que deixar a arma na mesa, então não dá pra ficar explugando bandoleira. Agora, nessa, a gente vai ter que fazer troca de arma, então vai sair da egg, passa pra pistola. Vai ter um estágio ali que a gente pensou agora em fazer ele só de pistola pra economizar munição de egg pro último estágio. E vou ver se os meninos conseguem filmar algo ali de cima um pouco. E é isso, galera. Vamos pra cima. Último estágio, final do GIG Cup. E vamos ver a nossa posição aí. Infelizmente, não vamos conseguir estar no pódio. Porque, como eu falei, velho, os orientais estão anos luz na nossa frente. Os times que estão lá em cima é Taiwan, é Japão e o time da Itália também. Nossos amigos da Itália. E logo mais vamos lá visitar o Francesco e o time Itália. Diz aí. O Zorro. Vamos lá, Itália. Partiu. Melhor do mundo. Então na 1 é só 16 alvos. Na 1 é só 16? É. Então é tipo assim, uma carga boa de munição. Os competidores, na 2, os competidores da caixa até o local designado. A gente tem que pegar a caixinha e levar até o... Os competentes devem chutar pra baixo o pallet que bloqueia a entrada da estação 2. Sim. Aí depois o competidor deve atirar nos alvos atrás da barricada de tiro, que é o alvo que você vai eliminar os 6. A torre automática deve ser desligada limpando os alvos atrás da torre, antes de sair... Antes de sair da estação. Já tá rolando a pista. A galera tá indo, bora! Agora a porta tá muito fechada, tá bom?
Diretor. Também de forga, se mostra. Abre, só na fura. Como está aqui? Vamos lá, galera. Não fiz na linha, ok? Linha. Muito bem. Vamos ver aqui. Lá no canto. Perdeu. Ok, boa. Boa também. Pistola de longe é complicado. Ok, liberou. Cadê a passagem? Ok. Excelente! E galera, fizemos agora a nossa passagem, fomos a terceira dupla a passar. Fizemos um tempo bem bacana também. E vamos assistir agora os meninos do Brasil, vamos acompanhar. Passamos em 3:29, se eu não me engano. E foi um tempo bom, não erramos nada, bem justo. No máximo a recarga ali, que deu uma atrasadinha, mas tudo no padrão. E os meninos se preparando. Os equipamentos tudo aqui. Dale, Colômbia! O xará aqui, ó. Lucas Chimesh, você viu ali? Lucas Cogumelo. Chimek. A gente fica zoando, velho, a galera. Todo mundo muito receptivo. Cara, não teve um país assim que foi prego pra gente. Todo mundo abraçou. Ah, não, minto. Vou falar aqui no vídeo. Teve um país que a gente ficou meio bolado. Tá lá. Depois eu conto. Não, a gente vai fazer um podcast. Nós quatro. Aí a gente comenta tudo que rolou. A gente vai fazer um geralzão. Então fica ligado aí que em breve vai ser um podcast. Mais ou menos aí uma horinha a gente trocando ideia, falando sobre a competição, sobre o que tem por vir aí pro Brasil. Véi, muita novidade. A gente veio pra cá pra levar um pouco da experiência e levar um pouco desse know-how aqui que a gente tá fazendo. Muito foda. E os meninos vão estar ajudando a gente aí na seletiva 2024. Tamo junto, véi. Família só. E aí, galera, acabei ganhando outro petzinho. Oregon Airsoft Arena. Da hora, a arena dos americanos ali. Bora, mano, agora os meninos. Concentra. Bora, porra. Tamo junto. Vou lá em cima filmar vocês. As bolinhas estão encavalando. Aí, ó. Mexe com a matraca. Os meninos tiveram problema com a pistola
com a GBB. Ontem eu também tive no alvo de 25. Porém, eu não pedi revisão, como já estava no final, falta um alvo. Eu não pedi revisão. Aqui os meninos estão no primeiro estágio e a pistola do Matheus travou. A minha encavalou as BBS, velho. Então fica ciclando, porém não sai a bolinha. E vamos ver o que vai fazer, se eles vão passar de novo. Ó, e eles não vão passar agora de novo, não sei o que rolou. Agora já vai passar ali South Africa. Então é África do Sul. E eu acho que eles foram trocar o equipamento aqui no paiol. Vamos ver. Ó, estão aqui no paiol. Travou a munição e... O que aconteceu, mano? Travou a minha pistola, mano. Mesmo problema de ontem. Encavalou as parou, ela parou aberta. Eu já tinha pegado um alvo, peguei o segundo alvo, troquei a posição. Na hora que eu trocar a posição, ela parou aberta. Uhum. Com munição e gás. Então é um mau funcionamento. E a gente também teve... Por isso que eu digo, velho, a GBB é complicado porque depende muito ali... O que vai acontecer, se vai encavalar a bolinha, se o gás vai acabar, então deu problema no mag dele e vamos ver se eles vão conseguir resolver. Vou fazer o teste agora para ver se vai estar certo. Vou ficar aqui para deixar só eles irem lá. E galera, aqui é tudo muito organizado, você não pode burlar a regra, ó. Os espaços, tem espaço para cada um e, cara, é um exemplo de organização. Fazendo o teste ali. Eita, passei. Tudo bem, hein? Boa, mas o tempo foi bom. Acredito que foi bom, porém teve uma penalidade ali. Eles passaram no gás, velho. Na hora de passar tem que ficar pressionado até o segundo passar e começar a disparar o último estágio aí. Mas, infelizmente, o Matheus apertou, acho que ele soltou antes do Hélio passar e acabou que acionou. É esse botão aqui, ó, galera, deixa eu mostrar pra vocês. Tem um botãozinho desse do outro lado e se ele passar nesse laser aqui, no tempo que o botão não tá apertado, ele aciona um gás aqui e acaba eliminando aí a galera. Ou perdendo ponto. Boob Trap perde 5 pontos quando não passa. É 5 pontos, mano. Não foi eliminação, entendeu? Não. Só perdeu. Não, mas aí, sabe, eu perdi a linha. Esqueci do botão. Deu bom, deu bom. Finalizamos aí todas as etapas. Infelizmente não conseguimos pódio, como eu falei. Cara, é uma prova, não é só de tempo, velho. É técnica, é calma, é memória muscular, é você já saber todo o circuito, saber a ordem dos alvos. E é o que os asiáticos têm, né? Os caras treinam isso, velho. Todo mês tem competição. Os caras estão afiadíssimos. E, mano, foi muito legal. Experiência foda. Yo, guys, né? Eu quero trocar uma ideia com vocês, falar um pouco sobre a experiência, falar um pouco sobre o que tá por vir, que a gente não veio aqui só pra competir, não. A gente veio pra levar coisa foda pro Brasil. E ano que vem vocês vão ver essa parada crescendo e aumentando cada vez mais. Tamo junto. Encerrando o vídeo, na verdade não vou encerrar porque vai ter o encerramento lá na premiação. Bota um clipezão aí, editor. Que sou eu. Tamo junto, que é manado. É isso.
to get the pie. Sweat, hit them blood, you can see it in my eyes. My head is turning up, what a time to be alive. I'm that nigga, I don't mean to play. But I'm getting too nice with this. Ain't no way that I'm gonna pass. My heart's been hella shit. The baby's full of the blue. Seis segundos, irmão. Você tá maluco, esse moleque é bravo. Creó outro neto muito importante e muito especial. É mantendo muito menos. Então, agora ha criado outro neto que está pior. Casi un segundo menos que récord anterior. Es un joven, trabajo muy fuerte, muy bien, ejemplo para todos los jóvenes. ¡Puto! ¡Dale! So for those who have this lucky draw voucher, if you have the number of 00194, the bonus prize. É, pontuação final. Essa aqui é a última página. Aqui na lateral a gente tem o ranking geral. Vai voltar agora pro início, ó. Vamos lá, primeiro lugar. Holanda, República Tcheca, Itália, Taiwan, Chile, isso foi no dia de ontem e hoje, as duas últimas passadas. E passando a página, estamos ali junto da Alemanha, empatados com 26 pontos, na 21ª posição. E passando agora aqui, a gente tem as últimas posições aqui, querendo ou não, os meninos tomaram punição, velho, aqui ó. Essa punição que é o problema de 5 pontos ali na final. Mas é isso. Experiência foda demais. É o fim, galera. Eles desmontaram essa pista em menos de 10 minutos. Organização. Isso é base de tudo.